Vou no normal, que eu quero uma experiência agradável. Eu quero me divertir. Baixou o Celeste, não sei. Sempre vamos nos lembrar da noite. Quando perdi Ori na grande tempestade. Vai jogar Cube hoje quando sair? Não sei. Talvez não. Desafio tem de não chorar, eu já tô imaginando aqui, velho. Isso foi igual Child of Light. Tô assim agora, brincadeira, tô assim não, gente. Pegadinha. Ninho das Andorinhas. Não dá pra rolar não, velho. Eu sou muito fã desse estilo de arte em jogo, velho. Principalmente desse estilo de jogo, né? Música agradável. Caraca, é um mil, mano. Joga Pokébola. Quando Naru abraçou minha luz. Que bonitinho. Como uma criança dela mesma. Então Naru é a mulher aí, né? Mulher gordinha. Vontade de apertar todinho. E pra mexer ou não? Opa, acordou? Desculpa aí, hein? Yo, mano, eu sou um Lemony muito louco, brilhante, com uma luz branca da neve, velho. Nossa senhora, vamos. Saltitante como um coelho. Boing, boing, boing. Ah, olha que jogo lindo, velho. Na moral, velho. Na moral, mano, que jogo lindo, a prema, velho. Opa! Dá uma maçã aí, mãe. Com X a árvore, porque provavelmente acabou as frutas, né? E tem várias marcas com X ali atrás. Né? Sei lá, não, um Lemury, mano. Sei lá que bicho é esse. Caraca, paraíso, mano. De fruta aí, mano. Acabou as frutas por enquanto. Caraca, tô levando várias aqui, hein? Aí, dá licença que eu vou pegar mais. É pro outro lado, tem que ir lá guardar, né? Yo, yo, estou indo guardar ali, mãe. Já volto. Mãe? Vai ficar aí comendo? Tem certeza? Ah, tá bom. Você tem certeza, mãe? Opa, pera aí. Naquela noite decisiva. Deixei os céus em chamas. Ih, rapaz. Gritei para chamar Ori. A Ori, no caso, é esse que chama. Boas frutas. A esperança nunca veio. Tem
Tem uma última fruta ali na frente. Nossa, mas já era tudo, né, velho? Não tem nada mais. Passar do tempo. Aí tem duas ali, ó. Ih, rapaz, morreu. A vida se tornou frágil e decadente. Estava cega. Na ponte com a mamãe. Ah, a mamãe me dando carinho. Que isso, velho. A Mai Kazalski do Monza S.A. Ah, quando ela pegou minha primeira maçãzinha. Quando ela me levou pra caverna no meio do fim do mundo. De cara assim, já vai fazer isso comigo, jogo? De cara mesmo? Pô, aí não pode, aí estragar minha sexta-feira, né, velho? Pô, chamar o barrigudinho morreu, velho. Poxa. Pô, primeira cena do bagulho, velho. Mamãe! Um órfão novamente. Sem razão para ficar. Não tem como não suar pelos olhos, velho. Olha a situação, mano, olha a situação do bicho, velho. Buscando minha luz. E a voz do Shadow of the Colossus, por acaso? Tão fraco e tão frágil. Bicho, tem força nenhuma aqui, rapaz. Pois é, morreu de arteriosclerose. Quando os gritos foram recebidos por silêncio. Cuidado com os espinhos aí, bicho. Tem perna de cabrito, velho. Perna de cabrito, orelha de coelho, rabo de macaco. Eu não li ali, desculpa, gente. Tô muito focado na deprê do personagem. A força da criança não foi o bastante.
E o último suspiro foi dado. A música é boa, hein? A música é muito boa, velho. Tô arrepiado, velho. Nova era nasceu. O nome do jogo tá aí na live, Gringor. Avatar, a lenda de Yang. Vixe, já apareceu um negócio ali embaixo, não sei o que é. Zero. Caraca, eu sou o The Flash, mano. Ó. Fastest man alive. Tô toda deprê, já foi embora. Epa, eu nem vi o que era pra fazer ali. Segure A pra pular ainda mais alto. Opa! Não sei o que é pra fazer, só vou. O que é isso aqui? Opa, não posso fazer nada aqui? Então, por baixo. Segure baixo e A para pular plataformas. Pera, mas tem um negócio lá em cima, não tem não? O que é isso aqui? Se encontrou um receptáculo pequeno de luz espiritual. A luz espiritual foi adicionada à sua bolinha. Encontre mais receptáculos de luz espiritual para ganhar pontos de habilidade. Os caras só esperaram os Norks morrer pra rever a floresta, viu, mano? Que sacanagem. O mundo é assim, velho. Mano, muito bem feito. Olha essa animação aqui, velho. Quando você pula na árvore, velho. Muito bem feito, cara. Caraca, tô impressionado, velho. Isso aqui acho que é vida, né? Fragmento de vida. Colete-os para restaurar sua vitalidade. Isso aqui não dá pra pegar, não? Aqui. Você encontrou uma célula de energia. Agora você pode coletar e usar mais energia. Lembre que você pode usar a energia para criar um elo de alma e salvar o jogo. Pressione B para criar um elo de alma e salvar seu jogo. Ok. Que isso, Christian? Calma aí, velho. É aquele Pokémon, o Rhyhorn. Calma, eu realmente tô na terra de Pokémon. Eu sou humilde, velho. A luz espiritual, quando você preencher a bolinha, você ganhará um ponto de habilidade. Logo o Rhyhorn aqui do nada, mano. No coração da floresta, Ori achou que estava perdido. Pegue a luz, Ori. Kamehameha! Ou Genkidama, não sei. Minha força está voltando, sou Sain, a luz e os olhos da árvore do espírito. Eu me perdi nesse vale quando ela afrouxou o pulso. Posso guiar você nessa jornada se você deixar. Não se mexa, consegue ouvir isso? Eles devem ter seguido você até aqui. Yare yare, vaze. Pressione X repetidamente. Morra, criatura. Eita, pô. Dash, não sei lá, velho. Pra esquivar melhor. As luzes deles voltaram para mim. A árvore do espírito disse essas palavras. Hey, listen! Vamos encontrá-lo na clareira depois das cavernas. Tem um caminho logo ali. Minha filha, posso pegar o item que eu tava coletando ali? Você me dá licença? Ou não? Não, dá licença, calma. Pera, aqui então eu posso usar o mapa, é isso? Será que vão dar alguma coisa de útil pra aqueles exércitos que aparecem do nada? Ah, se não der, tem mod pra isso, né? Esse portão espiritual está no caminho, eles foram construídos para proteção antes dos dias de decadência. As
pedras fundamentais necessárias devem estar próximas. Para chegar à árvore do espírito, precisamos passar pelas cavernas do espírito que ficam depois desse portão. Já tenho três, né? Já tenho duas. É suficiente. Abra-te, César. Talvez um jogo de Child of Light em live também, velho. Mesmo tomando copyright o caramba 4, eu vou jogar. Só que é um jogo muito bonito também, todo mundo tem que conhecer esse jogo, mesmo tomando copyright. Cavernas do Espírito. Não tenho preda, então vamos pra cá. Alguns se prenderam à esperança. Caraca, aquele ali é o Mewtwo, certeza. Durante as devastações e as mortes. A luz da árvore do espírito vive em cada um de nós. Ela é a razão pela qual estamos vivos, a razão pela qual crescemos. Quando ele chamou você anos atrás, fomos atacados, feridos e mortos por nossos inimigos. Agora só restaram essas árvores ancestrais. Aproxime-se e sinta a luz de Phil, o espírito de dentro dela. Phil, sinta! Você aprendeu um pulo na parede. Para usar essa habilidade, use o analógico em direção à parede e pressione A continuamente para pular para cima. Muito bom. Vixe, agora eu sou um macaquinho mesmo, velho. Você encontrou uma sala de energia, agora você pode coletar e usar mais energia. Lembre-se que você pode usar a energia para criar um elo de alma e salvar o jogo. Ok, ok. É porque a mãe do João briga, a gente já sabe disso, né? Agora eu posso fugir daqui, então. Gostosinho o jogo, a mecânica do jogo é bem legal de ficar jogando, pular. É um joguinho simples de aventura, né, velho? É bem divertido. Opa! Deixa eu ver esse espinho ali. É bem divertido, velho. Aí eu posso pular pra cá agora, pular pra cá. Sai fora, que sapo do capeta. Ih, olha lá o Michael Zalski de novo do Monza S.A. Sai aqui, como é que eu passo? Acho que não dá, né? Ah, tem a pedra aqui. Oh shit, dude! Ninja! Opa! Ih, rapaz, como é que eu vou passar aqui? Não dá, mano. Como? Não dá pra quebrar esse negócio aqui. Se eu pular, eu vou me machucar. Ih! Zen, calma, aqui eu acho que tô tocando as bolas. Eles não são o matador que queria morrer de forma honrada e o que foi ajudar? Sim. O Goltrick, que é o que queria morrer de forma honrada. Mano, mas como é que eu vou trazer a pedra aqui nesse negócio, velho? Ah, essa pedra aqui. Achei que tava lá embaixo. Vai, meu filho, empurra, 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 vai, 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 vai. Ah, não, você não vai ficar descendo minha pedra. Não sabia que dava pra passar por baixo. Ai!
Se encontrei um fragmento de pedra no mapa. Devolvo-o para a pedra do mapa para desbloquear um novo mapa de área. Ok. Ah, da outra vez eu fui pra lá, né? Então agora acho que é aqui pra baixo, porque não tinha vindo. Provavelmente. É, aqui eu não vi não. Olha, essa é a pedra do mapa, uma das marcas ancestrais usadas para mapear a floresta de Nibel conforme ela crescia. E uma peça faltando, se encontrarmos um fragmento de pedra do mapa, poderemos restaurá-lo. Oh, mas por coincidência eu encontrei, né, velho? Aí, vem a conquista marcando o caminho. Uou! Tá, mas ali é a pedra que, no caso, eu não achei. Ah, aqui é a outra pedra aqui, ó. Não é? Ah, garotinho. Sucesso, mano. Tá, salvei o jogo. Só pra não esquecer depois, né, velho? Porque essa parte aqui, por exemplo, era bem chatinha, aparentemente. Fica morrendo, ainda pegar essa vida. Que isso? Não! Oxe, eu pulei na parede, velho. O que tem aqui? Que isso, mano? Os portões de energia foram selados pelos espíritos do passado. Se coletarmos selos de energia suficientes, o caminho se abrirá. São 6 células? Ou é uma só? Nossa senhora! 4 então. Pô, tudo trancado nessa floresta, hein, mano. Como é que eu pego aquele negócio ali agora? Agora tem os negócios descendo aqui, né? Eu faço isso aqui, velho. Pera. Aqui. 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 Ah, é. O cara é um mestre, né, velho? Isso não dá pra destruir. Ah, mata, hein? Putz, aí ferrou. Putz, aí me ferrou tudo. Ó, speedrun, speedrun. Aí pula pra cá, pula pra cá, pula pra cá. Pula... Nossa! Ah, você é louco, esse cara joga muito. Não, o senhor do exército vai ser o Goldrick e o. O senhor do exército vai ser o Félix e o herói do exército vai ser o Goldrick. Encontraram meio triste, adormecido e imobilizado. Voltamos a hora e a história de seu desejo mal dirigida. Dá licença. Criatura anciã. Isso é uma criatura? Ori, a árvore do espírito. Ele deve ter usado suas últimas forças para salvar você. Vem e ouça nossa história. Foi na noite da cerimônia da luz. E foi da nossa luz que ela não gostou. Quem é ela? Eu chamei Ori, mas minha criança nunca veio. Quantas gente, parece Avatar, mano. A árvore de Pandora. Que isso, bicho. Ah, é a coruja do Dauntless lá de novo, mano. Só me segue esse bicho, velho. Caraca, essa coruja do Dauntless é foda, velho. Louco, bicho.
Kuro roubou o Sain. Era o fim dos nossos dias. Maldita coruja do Dauntless, velho.